Oi, gente, boa noite. Já tem gente aí. Isolde, Fátima Mahler, Rosa Conte, boa noite. Patrícia de Souza, Clair. Meninas, boa noite, sejam bem-vindas. Que frio, hein, gente? Ave. Silvana Lima, boa noite. Elariana chegando e compartilhando, isso mesmo, gente. Já vai chegando, já vai compartilhando para chamar as amigas, para todo mundo ver a caixa bonitinha que nós vamos fazer hoje. Então eu peço que vocês já vão compartilhando. Heloísa Helena, boa noite. Deise Bueno, boa noite, querida. Já compartilha, meninas, por favor. Chama as amiga. Elza, boa noite. Se bem que hoje o povo tá tudo assim, né? Gente, desculpa o meu atraso, mas é que é assim, minha gente. Eu já sou lenta naturalmente. Com frio, eu sou lenta e meia. Então, Patrícia Ottoni, boa noite. Obrigada por compartilhar, gente. Muito obrigada, tá? Chame aí as amigas. Deixa eu aproveitar e compartilhar aqui também enquanto as mulheradas chegam. Já compartilhar também aqui. Aproveitar. Ai, ai. E aí, meninas, como é que tá de frio aí? Como que vocês estão aí de frio? Porque aqui tá osso, viu? Aqui o negócio não tá bonito, não. Um frio de moer. Jesus amado. Eu não tô sabendo nem compartilhar, gente. Perdi até o Como é que compartilha aqui? Silvana Lima, interior de São Paulo, está frio demais. Ah, mas aqui também tá um gelo. Rosa Maria, boa noite. Tá de doer a alma. Verdade, gente. Tá de doer a alma mesmo. Muito frio, minha gente. Muito frio. Jesus. Jesus Maria José. E pior que assim, quando a gente passa dos 40, o frio não é benéfico. Marilene, Cida Lodi, Zeza, boa noite. Gente, o frio dói tudo. Quando a gente passa dos 40, o frio dói tudo, minha gente, tudo. Não tem canto que não dói. Nunca vi. Não sei se vocês são assim ou se é só comigo, né? Gilda Santana, Beth Ribeiro, boa noite, gente. Porque minha Nossa Senhora da Cacunda, viu? Como que dói? Dói que dói mesmo. Então é isso, meninas. Peço que vocês compartilhem. Se vocês puderem compartilhar em grupo. No WhatsApp. Jandira, Darlete, Cristina, boa noite. Deixa eu chamar as meninas aqui. Então tá. Elas vão chegando aí. Cirlei Sena, Lélia Oliveira, Cissa Maria, boa noite, meninas, boa noite, boa noite. Gente. Bom, vamos começar e a mulherada vai chegando e vai pegando aí o trem andando, né? Senão a gente atrasa tudo. Essa caixinha é pequenininha, mas vai ser trabalhosinha. Cris Benito, boa noite. Quem falou aqui? Luciane Cardoso, boa noite, Lu, seja bem-vinda.
Ingrid, boa noite. Deixa eu ver por aqui que aqui eu consigo ver melhor. Se ficar ruim a imagem, aí vocês me falam, tá, gente? Que aí eu desligo um aqui. Porque às vezes fica ruim. Frio demais, né, Zeza? Maria Estela, boa noite. Lucimara, boa noite. Lucimara Prima, eu acho. Tudo bem, Pemba? Tu tá aí, menina? Cláudia Bernardini, como é que tu tá, minha querida? Então vamos lá, gente. Eu vou deixar essa parte de baixo aqui para depois. Por quê? Porque se não der tempo, eu explico para vocês o que eu vou fazer nela. Porque o meu foco aqui hoje é a tampa da caixa. Ai, gente, mas eu prendi o cabelo aqui, mas me deu um frio aqui, ó, no cangote. Um frio no cangote, gente. Credo. Então vamos lá, meninas, olha. Eu peguei minha caixinha, minha tampinha, a tampa da minha caixa, né? Pintei, dei uma mão, tá? De branco, da Fucolo. Tinta PVA branca, tá? Eu tenho a impressão que tá escuro aqui, não sei se é o meu celular, o que que é. Tá escuro aí, gente? Bom. Então, tinta PVA, tá? Uma mão, eu dei uma mão, dei duas mãos, tá? Passei uma mão, lixei, dei outra mão, dei uma leve lixadinha também por cima, pra ficar meio lisinho, tá? E aí ela ficou assim, toda branquinha. Aí eu peguei essas duas plaquinhas aqui também, fiz a mesma coisa, tá? Se a sua madeira não tiver assim muito lá essas coisas, dá uma mão de goma laca, tá? Como essa caixa minha aqui não tava, tá? Lá essas coisas. Então, eu dei uma mão de goma laca indiana, tá? Pode ser a incolor também, mas eu dei uma mão dessa daqui, da indiana. Também da Fucolo, tá bom? Aí, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou focar aqui na minha tampa. Porque ali embaixo, na parte de baixo, como essa caixa, ela é bem... O que vai predominar aqui nela mais é a tampa mesmo. Então, eu vou focar na tampa, tá? Que se não der tempo de... Porque assim, gente, tem um problema. Com o frio, minha mão endurece, meus dedos endurecem. E não sai nada, viu? Então você já fica sabendo. Quando começar a endurecer tudo aqui, aí eu tenho que parar, porque eu não saio. Mas é verdade, tá, meninas? Não tô brincando, não. Estou aqui no ateliê com uma caixa redonda. Eba, então vambora. Bora aí se inspirar aí. Patrícia Rachid, boa noite, Pati, lindona. Penélope, boa noite. Esmeralda, Leda Bonina, Roberta. Meninas, aproveitem e já marca as amigas aí. Marca as amigas de vocês aí, que aí elas veem a live e vêm, tá bom? Então vamos lá, gente. Eu vou começar colando aqui, tá? Vou usar essa colinha aqui da Focolor, que eu tô amando usar, tá? Vou colar a minha plaquinha primeira. Passo colinha aqui. Frio é bom, né, gente? É gostosinho. Eu gosto para dormir, mas também frio demais desse jeito, misericórdia. Dá não, filho. A véia arada não aguenta. A véia arada não aguenta esse frio, não. Olha, aí eu centralizo. Gilda Santana, gente, vocês estão sabendo do Walter? O que aconteceu? O que aconteceu? Faleceu?
Eu sei que ele tava internado, né? Ai, gente, que coisa triste, né? Ana Célia, boa noite. Eliana Maria Falcão. Solange Lantas. Oi, Solzinha, tudo bem, querida? Luciene. Deixa eu ver aqui se tem a notícia do Lucimar. Boa noite, Nildinha. Dicele, amiga, boa noite. Dicele, gente, acorda no meio da madrugada acordando a gente, tá? Mandando mensagem de madrugada, assim, tipo 5 horas da manhã, sabe? Me mandando mensagem. Mentira, sou eu. Eu acordei 5 horas da manhã, gente. Aí não tinha nada pra fazer, né? Me deu assim, uma insônia repentina. Aí eu catei o celular, quem tava online? Dicele. Aí eu fui lá falar com ela. Ué. É, tá online, vai ter que falar comigo. Sil, Gorete, Penélope, Solange Lantas, foi bom só pra dormir. É, vai trabalhar só Jesus na causa, né? Fico pensando. Sônia Regina, Vânia Medeiros. Ai, gente, que triste, né? Aí, tem a notícia aí que o Walter acabou de falecer. É muito triste isso, né? Meus sentimentos, né? A família e a todas as pessoas que acompanhavam ele, né? Eu sei que ele estava internado, né? Eu não conheço, mas tenho amigas que conhecem. A Rose Franco, por exemplo, é muito amiga deles. E eu quero aqui expressar meus sentimentos a toda a família, a todas as pessoas que acompanham o trabalho dele, né? Que Deus reserve a ele um ótimo lugar. É tudo que a gente pode desejar nessa hora, né, gente? Porque a gente já não sabe mais nem o que falar quando nós recebemos uma notícia assim, né? Parece que acaba se tornando assim, não é natural, né? Não é natural, mas acaba se tornando assim algo tão comum hoje em dia, né? Todo dia a gente receber notícia de uma pessoa que conhecida nossa, ou um ente querido nosso, ou alguém amigo de amigo nosso, que o dia que a gente não tem uma notícia dessa, a gente tá até estranhando, né? Então, eu aqui quero expressar meus sentimentos a toda a família, tá? E as pessoas que são amigos deles. Sei que a Rose Franca é muito amiga da família. É muito triste. Renata, boa noite. Rosa Dark, Nazaré, Nasa Barros. O Walter parece que estava fazendo um trabalho muito bonito, né, gente? Então, triste. Andréa Luz, boa noite. Mara Ribeiro, Ivete Siqueira, Tereza Cristina, Rose Franco, minha amiga. Nadir Ramírez. Só Deus mesmo, né, gente? Só Deus, porque a gente não sabe nem o que falar. Ó, meninas, aqui eu vou colar esse papel aqui, tá? É um papel, uma impressão, tá? E eu vou colar aqui nessa parte aqui. Suzana Henrique, boa noite. Cleonice Ferreira, Selma Pérez. Estou arrasada com o falecimento do Walter. É, gente. Triste mesmo, né? Triste demais. Essa doença
não sei qual é a finalidade, né? Mas Deus. Walter, ele estava trabalhando as meninas estão dizendo que não conhecia, ele era do meio, né, do artesanato, estava desenvolvendo alguns produtos, então é dos nossos, é da nossa tribo, gente, é uma pessoa da nossa tribo, eu também não conhecia não, tá, mas independente se a gente conhece ou não, o sentimento é o mesmo, né? Mirelena, Kelly Brito, boa noite. Pois é, menina. Pois é, Luciana Cardoso. Hoje eu tô sem a touca, minha filha. Mas eu falei aí que eu tô com frio aqui no cangote. Eu tô com frio no cangote ainda. Como eu não peguei, agora é tarde, né? Ó, gente, eu vou colar essa outra aqui. Márcia Barbosa, Marilene Lena, boa noite. Rosa Conte, muito triste a notícia do senhor Walter, triste mesmo, gente. Vânia Cabral, que triste. Muito triste, Ana Célia, todo mundo. Meire Alves. Eu tenho esse papel aqui, tá, gente? Quem quiser. As meninas estão perguntando aí. Tenho alguns aqui ainda assim, tá bom? Por mais que a gente fala, que a gente ouve todo dia, né? Gente falando sobre morreu algum, morreu alguém, um morreu, outro, não sei quantas mil pessoas. A gente não acostuma, né? A morte é uma coisa que a gente não se acostuma com ela. Não tem jeito. Ela não é nossa amiga, nossa inimiga. Esse papel é lindo, né, gente? Cristina disse que essa vacina tem que chegar logo para todo mundo. Verdade. Verdade. Val Nascimento, boa noite. Silvia Silvia, boa noite. Renata Souzoli, boa noite. Pois é, também tô com saudade da minha drupa. Da minha drupa de duas, né? A Filomena. Mas Filomena ainda também, gente. Filomena passou por esse processo que vocês sabem, né? E ela ainda tá sofrendo muito. É. Ela chora o tempo todo. Ela ainda não... Olha, minha blusa é velha, tá? Vou logo avisando. A manga tá toda esguelada, porque dentro de casa eu fico assim, fazer o quê? Mas meu braço tá com frio, vou soltar ela um pouquinho, viu? Então, minha parceira Filomena continua, gente, muito arrasada. Então, mas ela já tá falando em voltar, tá?
Pra quem não sabe quem é a minha parça Filomena, é a Sol Costa. Ela já tá falando em voltar, tá? Mas aqui ela também já tá passando por um processo de dificuldade de aceitação e muita coisa para resolver, né? Porque quando acontece uma coisa dessa com a gente fica com muita responsabilidade nas costas para resolver. Muito problema, muito papel, muita coisa. Isso é horrível, sei como é que é. Então ela tá passando por tudo isso, por isso que ela também tá ainda meio quietinha no canto dela. Carmen, boa noite. Nazaré Rufino, boa noite. Célia Aparecida, Ruth Rangel, Célia Aparecida, já falei. Sandra Mara, Nisaí Rezende, Ruth Rangel, Paula Melo, Miri Helena, triste. Ana X Júlio, boa noite. Eu já tomei a primeira dose também. Nilza Costa, boa noite. Gilda Santana, já falei. Então, gente, agora nós vamos colar as minizinhas. E essa aqui que eu vou colar é um lançamento, tá? Ó. Olha, gente, que gostoso pegar esse montão de minizinha. Então, essa aqui é uma joinha bem delicada, tá? Ela vai ser como aquela outra florzinha que eu uso, que é bem miudinha, que ela é uma flor auxiliar para complementar assim no trabalho. E aí, então, agora eu lancei essa aqui, que é uma joinha, sabe? É como se fosse aquela pedrinha do anel, assim, ó. É essa peça aqui. Não dá nem para vocês verem aí, eu acho, direito, olha. Tá? É um botãozinho mesmo. Tá? Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou colar ela aqui, ó, na volta da minha. Por isso que eu falei para vocês que é um pouquinho demorado essa tampa aqui, porque eu vou colar tudo isso daqui. Tá? Olha. Eu tô usando um pincelzinho da Castello, tá? Esses pincelzinhos de cabo amarelo é ótimo pra gente passar cola, tá, gente? Esse daqui é a referência 520, número 2. Vocês vão encontrar na CTA toda a linha da Castello, toda a linha da Fucolo, vocês encontram lá. Alessandra Emídio, boa noite. Também tô com saudade da Solzinha, gente. Vamos torcer. Vamos fazer uma hashtag. Volta sol, volta sol, volta sol. Quem sabe vocês não ajudam ela? Ó, boa ideia, né? Isso fazer ela se motivar e voltar logo, tá bom, gente? Faz aí uma hashtag aí, volta sol. Quem sabe ela volta, né? Quem sabe ela se anima, ela precisa disso. Quer dizer, animada ela vai ficar, né, gente? É que não é fácil, né? Não tem. Mas ela falou pra mim ontem que ela já tá pensando em voltar, porque senão ela vai ficar muito ruim. Mas é nesse momento é que ela tá cuidando mesmo de papelada e tudo. Mas quando a pessoa tá assim, a gente precisa dar carinho, né? Enira Pintos, Luciane Cardoso, temos que ter muita fé em Deus. Muita, muita, muita. Eu quero, eu que o diga, Nildo. Amiga. Eu falo pra ela que vocês me mandam mensagem perguntando dela. Ela não tá respondendo mesmo, tá, gente? Às vezes tem umas meninas assim, a Sol não me responde, ela não tá respondendo ninguém, não, viu? Ela me responde porque eu xingo ela, fico xingando ela no WhatsApp. Aí quando ela não me responde, eu mando a Bruna falar pra ela me responder.
Então, por isso que ela me responde, viu? Mas ela tá assim. Ela ainda tá isoladinha ainda. Não é com um ou com outro, não. É com todo mundo. Só eu que sou. Vocês sabem, né? Eu sou. Sou a besta friend dela, né? E ela é minha besta friend. É, ficar viúva muito cedo. Eu também fiquei com 38, então é muito difícil, né? Muito papel, gente. Vocês não têm noção. Dá mais trabalho pra morrer do que pra nascer. Zilda Rocha, boa noite, Zildinha. Dá mais trabalho pra morrer do que pra nascer, minha gente. Vocês podem ter certeza. Eu não sei pra que tanto papel. É tanto papel, é tanto papel, é tanto papel. Porque eu nunca assinei tanta coisa na minha vida. E olha que não deixou nada, não, viu? É. Não é que assim, herdei muita coisa, não. Mas você tem que fazer muito. É muita assinatura, é muito papel pra resolver, é muita coisa pra. Isso cansa a gente. Porque a gente não tá acostumada com isso. Vânia Medeiros, só o tempo para aliviar a dor de uma perda. Só o tempo e nem o tempo, minha amiga. Posso te dizer que nem o tempo, viu? É, a gente aprende a acostumar com aquela dor, né? Com aquela perda, com aquela saudade. A gente aprende, isso é fato. Mas. Vira e mexe é uma casca de ferida que a gente leva aquele tombo e machuca sempre no mesmo lugar. É assim. Então, quem passou por tudo isso sabe o que é. É como ela diz, né, gente? Tem pessoas que perdem o marido. Eu, a Sol, a Paulinha. E outras meninas que eu não conheço, né? Muita gente. Perdemos o amor da nossa vida. É diferente. Tem marido que a gente dá graças a Deus quando o miserável vai. Mas quando a gente perde o amor da nossa vida. Ah, minha gente. Dói demais. A dor é grande demais. Sufoca, sabe? Sabe aquela dor que sufoca? Quando bate aquela saudade assim. Acho que quem deve ter alguém aí que sente isso. Simone Teles, boa noite. É uma dor sufocante. Depois a gente aprende a conviver com ela, mas no começo, como tá o da Sol agora. Gente, é muito compreensível, sabe? A pessoa não querer saber de nada, mais nada. Porque é sufocante. É uma dor sufocante. Eu chamo assim. Eu falo que é assim. Maria do Socorro, boa noite. Ruth, todos nós. Todos temos nosso tempo, verdade. Aí não é fácil, não. Patrícia Oliveira, Zenaide Oliveira. Gostou da cor do meu esmalte, Cecília? Hoje eu mudei a cor. Hoje eu coloquei combinando com o meu anelzinho, ó. É um roxo. Bonito, né? Perder o amor da nossa. A gente não fala assim, fulano é minha alma gêmea, né? Quando a gente tem grande amor, a gente perdeu a nossa, a metade da nossa alma, né? Porque às vezes a gente fala assim, gente, a dor pior é de perder um filho. Eu também acho, né? Não posso nem mensurar, sabe? A dor de perder um filho. Mas os filhos. Eles vão, a gente põe eles no mundo e eles vão, eles não chega um tempo que eles são do mundo, eles não é mais nosso, assim, não, sabe? Até tem filho que demora, né? Não tô falando de todos, né? Pra ver pai. Agora, o grande amor da nossa vida é aquele que tá do nosso lado ali, ó. Se tu tá doente, ele tá ali. Se tu tá triste, ele tá ali. Já te conhece, sabe tudo sobre você.
Esse é o grande amor da sua vida. O grande amor da sua vida é aquela pessoa que sabe tudo sobre você. Quando você tá com dor, ele conhece, ele sabe. Quando você tá triste, ele sabe. Quando você tá alegre, ele sabe. Ele se alegra com tua alegria. Ele te impulsiona para frente. Isso é amor. Agora, aqueles amor, tem uns amor aí que eu não sei, né? Uns amor meio doido, meio doente. Então, amor de verdade, gente. Tá difícil hoje em dia. Por isso que as pessoas acham que perder o marido, perdeu o marido, né? Marido é marido. Amor é amor. Como assim, marido é marido, amor? Gente, tem gente que casa e parece que casou por casar, ou casou e depois o amor acabou, ou a convivência vai desgastando, a pessoa não sabe, não soube conduzir o relacionamento, porque relacionamento é isso, né? Você tem que saber. Todos os dias, como diz aquele negócio, tem uma frase assim que o importante não é você ter 10, várias mulheres ou vários homens, o importante é você conquistar o mesmo todo dia. Então, casamento, relacionamento é isso. Vivi Aparecida, boa noite, Vi. Valquíria Porto. Ah, tá um monte de gente já vacinada da segunda dose, né? Graças a Deus. É, volta sol. Já abriram uma hashtag aí. Foi branco que eu passei aqui embaixo, tá? Que eu pintei. Agora eu tô colando as joinhas. As minizinhas de joinha. Essa daqui, gente. É um lançamento, tá? É uma joinha nova. Lucineia Gábia, boa noite. Ah, sim, a gente tem que continuar se cuidando até que todos se vacinem, né? Por mais que a gente esteja aí um pouquinho já imunizado, mas os outros não estão. Saudade de Filomena, eu também. Eu brinco com ela e falo assim: Meu Deus, para, você precisa voltar logo. Eu tô sofrendo. Eu tô sofrendo. Clementina, não tenho com quem conversar. Filomena, eu não tenho com quem conversar, Filó. Você não me escuta mais. Aí ela fala: Ai, meu Deus, só você, meu. Vera Ferreira, Alice Elígia Azevedo, lindo trabalho, obrigada. Travou? Travou e voltou aí, gente? Ou o que aconteceu aí? Teve algumas meninas que falou, travou. Voltou? Márcia Vete, boa noite. Clara Regina, boa noite. Saudade da sozinha. Maria José, boa noite. Sandra Riato, boa noite. Trava e volta. Eita, Regina Forlaneto, boa noite. Ceni Silva, boa noite. Ceni, beijo pra Petrópolis. Rose Franco, boa noite, amiga. Muito triste a notícia aí do Walter, né, Rose?
Que triste. Luísa Gomes, boa noite, Lu. Minha joia querida. Foi minha tia com as minhas joias. Minha joia querida. Aí, tem alguém perguntando. O Walter faleceu, tá, gente? Para quem entrou aí agora e não tá perguntando aí. O Walter. Walter faleceu. Muito triste. Meu Deus, que horror de joia! É que eu quero uma caixa enjoiada, gente. Uma caixa enjoiada. O Walter. Walter da. Ah, ele é artesão também, né? Walter. Eu não conheço, não. Não sei muito bem. Sei que ele chama Walter. Cris Azevedo. Alzenir Souza, boa noite. Cláudia Ortiz, boa noite, Claudinha. Meninas que ainda não adquiriram as nossas minizinhas, a gente estendeu a promoção até domingo, tá, gente? Até domingo. Aí, a partir de domingo, nós lançaremos uma nova promoção com as novas minizinhas, tá? Só que aí vai ser R$ 60 em vez de ser 50, tá bom? Mas vai ter toda essa coleção nova. Então, meninas, ó, agora eu vou deixar dar uma secadinha, tá? Vou deixar dar uma secadinha. E vou pegar aqui na parte daqui, ó, tá? Então, a gente vai passar cola.
vou pegar o papel e vou colar. Aqui, ó. Cortar aqui. Meninas, essa espátula aqui, maravilhosa, de teflon, vocês encontram lá na CTA, tá? É da Foucault, é uma espátula maravilhosa, gente. Tira todas as bolinhas, ó. Pensa numa espátula boa, é essa. Agora eu vou continuar aqui. Temos que ter muito cuidado nessas emendinhas para não ficar aquela coisa mal acabada.
Vocês estão falando aí do Walter ainda, né? Fátima Diniz, que papel lindo. É, esse papel é lindo mesmo. Se o pisco, eu comprei essa espátula, adorei, boa, né, gente? Adoro caixa redonda. Então, agora, ó, vou dar uma secadinha. Olha, gente, como fica belezinho. Ó. Fica linda, né? Aí, agora, assim, assim. Ó. Acabou não, calma. Calma, Beth. Calma. Calma. Tá tudo bem aí, gente? Não travou nada. Maria Estela, oi, oi, oi. Rose Franco, não. Cidinha Aparecida, tudo bem, Cidinha? Tudo bem, Cidinha? Ai, tudo bom, né? Que coisa, né, Cidinha? Para ele não sujar. Tá ficando linda, comadinha. Comadinha rosa. Agora vamos pegar a tinta branca, tá, meninas? Ó, tinta PVA branca da Fucolor. Tinta PVA branca. Vou atrapalhar aqui. E vou pintar, ó, de branco, ó. Onde eu não pintei, né? Que é aqui em cima das minhas joinhas. Minhas joetas. As mini joinhas são feitas de biscuit, tá, gente? De massa de biscuit, não é resina não, viu? Então, não precisa passar nada, pode ir direto com a tinta mesmo. Quando você vai trabalhar assim, você pega um pincel molhado
pra ir tirando aqui, ó, o que vai sujando, tá? Vem limpando, ó. Esse pincel que eu tô usando é da Castello, tá, meninas? Tô amando, uns pincéis muito bom. Vocês vão encontrar também lá na CPA. Tá vendo TV, Nilda Maria? Esse pincel aqui é o tamanho, é 20, tá? Número 20, tá bom? A referência dele é 1521, tá? Pra quem perguntou aí. Andréia Gouveia, boa noite. Ai, Nilda, posso pintar as coisinhas tudo antes e colar já pintada? Pode, tá, gente? Dá um trabalho do cão. Eu prefiro pintar aqui, mas pode. Porque por elas serem muito pequenininhas, fica ruim pra gente segurar na mão. Então, eu prefiro colar do que tá na mão, depois trazer pra cá, né? Muito trabalho.
As minizinhas são de biscuit, tá? É tudo biscuit. Só as joias grandes que são resina. As minizinhas, gente, é para auxiliar assim um projeto, tá? Tipo, aqui não é assim para você. Você pode colocar, adicionar numa peça de resina, elas são auxiliares, ela é para complementar mesmo o seu projeto. Olha, gente, só assim já tá linda, né? Olha. Parece um bolo, né? Parece um bolo. Tem que preencher todinha de tinta, tá, gente? Porque senão na hora que vocês for fazer outra técnica em cima, tipo um envelhecimento, alguma coisa, dá diferença. Então tem que deixar bem. Eu quero ver aí os trabalhos que vocês estão fazendo com as meninas. As meninas estão arrasando aí. Eu tô vendo já saindo aí uns trabalhos. A Patrícia essa semana fez uma peça linda com as meninas. Patrícia Oliveira, eu amei, viu, Paty? Parabéns, ficou linda. Eu quero ver vocês fazendo aí, tá? É tanta minizinha que tá saindo aqui que não é possível. Cadê os trabalhos que eu não tô vendo, hein? Cadê, gente? Quero ver vocês fazendo, gente. Não fica guardando as minizinhas com dó, não. Tem gente aqui que guarda, não diz que tem dó de usar as joias. Não é pra ter dó, minha gente, é pra fazer. Eu quero ver. Vocês colocam aí uma hashtag Minizinha Nilda Araújo, que eu quero ver tudo. Quero ver os projetos que vocês estão criando aí com as minizinhas, hein? Vamos fazer uma brincadeira essa semana? Vamos ver quem vai fazer uma. Eu quero ver quem vai fazer uma caixa com as minizinhas. Usando as técnicas que eu tô ensinando aqui, ó. Eu já ensinei várias, semana passada ensinei, hoje de novo. Lá no grupo Arte Terapia, só dá minizinha, ninguém aguenta mais, né? Mentira, elas é doida, elas gostam. Ela é doida pelas minizinhas. Então, quero ver quem é que vai fazer aí essa semana uma caixa com as minizinhas, porque tá cheio de gente que já tem minizinha. Vamos usar essas minizinhas, gente. Para de guardar as minizinhas. Vocês têm que guardar as joias de vocês. Não, não as minizinhas aqui, tá? Guarde as joias de vocês, para não ser roubado. Keila Medeiros, boa noite. Boa noite. Renata Fratelli, boa noite. Não tem as minizinhas? Tá esperando o quê, Judinha? Tá esperando o quê? Olha, tá na promoção, hein? A gente tem uma promoção de 300 minizinhas por R$ 50, gente. Essa promoção já era para ter acabado, mas aí algumas meninas falaram assim: ai, eu não consegui! Eu posso pegar? Aí a gente estendeu até domingo, tá? Aí na segunda a gente já inicia uma outra promoção com as minizinhas novas. Aí vai ser R$ 60, tá bom? Então, vambora aproveitar a promoção. Ainda tá valendo ainda, viu? Já era pra ter acabado, mas como eu sou boazinha com vocês, vai até domingo. Aí segunda a gente encerra essa promoção de 50 e começa a outra promoção. Aí já vai ser com peças novas. Vou mostrar pra vocês as pecinhas novas. Se bem que nem dá pra ver quase no vídeo, porque elas são tão delicadinhas que não dá pra ver direito. Mas é uma riqueza na peça, gente. Fica uma riqueza. A Patrícia fez uma caixa essa semana, ficou tão linda. Já tem bastante gente aí que tá fazendo.
Ana Luísa, boa noite. E a Patrícia Silva. Não. Quando as meninas chegar, eu vou fazer. É, vai sim, claro. Aí, tá vendo? A Deise Buenos que tem dó. Elas têm dó de usar, minha gente, as peças. Vê se tem cabimento, uma coisa dessa. Eu mando joia pra elas falam assim, vocês não estão usando as joias, gente? Aí eu tenho dó. Eu mato umas mulher dessas. Pode parar, hein, dona Deise. É pra usar, é pra fazer. Eu quero ver peça linda. Vou fazer um desafio aqui com vocês. Vamos fazer um desafio da semana. Caixa com minizinhas. Quero ver quem vai fazer. Vocês me marcam lá que eu posto na minha página e peço pro povo tá seguindo vocês lá na página de vocês. Adriana Rosa, minha querida, tudo bem, Dri? Vani, boa noite. Eu não contei, não. Quantas tem aqui na tampa, não. Se a Isolde tiver aí na live, pergunta pra ela, que ela com certeza sabe. A Isolde, ela vai contando quantas pecinhas que eu tô colocando, gente. Aí no final as pessoas me perguntam, não sei, ela sabe. Ela conta tudo, quantas eu coloquei. Na live. Pois é, Claudinha Ortiz, vamos usar aí. Eu quero ver uma peça sua, hein? Quero ver uma peça sua, quero ver peça da Regina, quero ver peça da Daisy, quero ver peça quem, deixa eu ver mais que tem aqui. Mailu, quero ver Ziguara, tem também. Olha aí. Vai, com pena de usar. A gente, vocês compram pra quê? A gente só guarda os anel da gente, que é de ouro. As joias de resina é pra usar. Olha, gente, que fofura. Só assim já tá linda, né? Olha. Que gracinha. Aí agora vai esse puxador bafão aqui em cima, olha. Eu vou ter que pintar ele fora. É. Vou ter que pintar ele aqui fora. Vou colocar um trem aqui pra pintar ele. Vou colocar essa coisinha aqui. Vou ter que pintar ele aqui fora pra colar, porque senão vai sujar meu papel. A Isolde não contou hoje, tá vendo? Hoje ela tá borocochô. Hoje ela não tá muito católica. Hoje ela tá churubeba. Churubaby, churubaybe. Né, Isolde? Isolde hoje tá churubaby, churubaybes. Não tá boa, não. Keila Joás, boa noite, querida. Tudo bem? Vânia Medeiros, tá ficando lindo. Clara Regina Ferreira, muito linda. Não tô vendo a Regina Furlanito aí. Cadê ela? O que que aconteceu com essa mulher? Regina Furlanito. Simone Tosta, boa noite. Isabel Lima. Abel também tem. Cadê a sua caixa, dona Isabel, com as minizinhas?
E fizer caixa com as minizinhas essa semana. Eu vou postar na minha página e convidar todo mundo para ir lá na sua página curtir a caixa que vocês fizeram, as minizinhas. Manda foto que eu posto na minha página. Cristiane Moraes. Eu tô passando a tinta direto na peça, tá? Ai, pode passar para... Pode, gente. Pode passar. Eu não passo, não. Eu vou direto assim, mas... Quem quiser passar, pode passar. Neide Coplin, boa noite. A Neide também tem. Neidinha, eu quero uma caixa essa semana, tá? Olha aí o dando, ó. Eu quero uma caixa essa semana com as minizinhas, hein? Que eu sei que você arrasa. Quero uma caixa essa semana postada com as minizinhas. Quero só ver. Quero só ver o tanto de coisa linda que vai sair. Que essas meninas enganam a gente. Elas ficam, eu não sei. Eu não sei fazer. Não sei o que. Quando posta lá, aquelas coisas mais lindas do mundo. Ah. Pra baixa da égua que vocês não sabem. Quem não sabe é eu. Isso, manda no zap que aí eu posto, tá? Vocês faz a caixa, me manda foto no WhatsApp, umas fotos bem bonitas, tá? Quem não tiver assim um traquejo pra tirar foto, eu também não tenho. Mas dá pra quebrar um galho. Aí eu ensino pra vocês. Gente, foto sempre fundo branco, tá? Sempre, você nunca vai errar. Pode às vezes você colocar um fundo lá com alguma coisinha e dá certo, dá também. Mas para você não ter erro nenhum, para sua peça sobressair, fundo branco na hora de tirar foto, tá? Olha, vocês acham que eu faço alguma coisa? Eu pego um lençol, um pano branco, jogo aqui em cima aqui, ó. Porque aqui tem umas caixas aqui na minha frente, tá? Por isso que eu tô falando, jogo aqui em cima. Jogo o pano aqui em cima, ele fica meio caidinho assim. Põe a minha peça ali e tira foto. Pronto. Simples assim. Aí vocês podem pôr filtro, né? Um filtro, vocês pegam e colocam um filtro que fica legal, que realça a foto, tá? Gente, dica, tá? É, nunca põe muita coisa perto da foto da sua peça. Porque o que precisa chamar a atenção na foto é a sua peça, não é o bonequinho que tá do lado, a florzinha que tá do lado, a plantinha que tá do lado, não. Você pode pôr? Pode. Mas é melhor não pôr, tá? Então, assim, se você coloca alguma coisa que talvez sobressaia mais que sua peça, lascou. O povo vai olhar só pra sua coisinha que sobressaiu lá e a sua peça ali ninguém vai nem ver. Então, eu prefiro não pôr nada. Eu ponho só a minha peça, coloco ela em várias poses, deixo ela ficar igual um modelo, só pra lá, pra cá, tum, tum, né? Só no flash. Entendeu? Mas não põe muita coisa em volta, porque acaba tirando a preferência que é a sua peça, né? Se você coloca alguma outra coisa aqui, vocês podem colocar uns cordão de pérola, aquele ajofre, pode, tá? Joga assim, coisa assim no chão, assim.
Onde vocês vão tirar foto. Tô dando uma lixadinha aqui, porque tem uns carocinhos aqui, tá, gente? Então eu dou umas lixadinhas assim, ó. Meninas, outra coisa, resina. Ah, não, eu não quero resina com rebarba, eu não quero resina com isso, resina com aquilo. Resina com rebarba é um horror mesmo, né? A gente tira os excessos. Mas a resina, principalmente peças grandes, elas sempre têm que ser trabalhadas. Agora, se você quer pintar direto e a pessoa fala assim, não, as minhas não precisam, mentira. Toda resina precisa você dar uma lixadinha em alguns cantinhos, alguma coisinha, dar uma olhadinha. Não é pra você ficar, né, também, né? É, mas, às vezes, a gente tem que pegar uma lixinha de unha assim e dar um, ó. Olha o que eu tô fazendo aqui. Eu vi que tava... Porque, às vezes, a gente tira da forma, você não vai ficar lixando a peça pra mandar pra vocês, porque senão, né, vou ter que cobrar uma fortuna, né? Então, assim... Tem que, na hora de pintar, para que sua peça fique uma real joia, seja ela qual for, você precisa caprichar no trabalho, né? Então, é sempre bom dar uma lixadinha em alguns cantinhos que você vê que não tá legal. Dá uma lixadinha com lixa de unha mesmo, tá? Então, meninas, aí vocês tiram as fotos e me manda. Tá? Me manda, que aí eu posto na minha página. E convido o pessoal aí curtir a sua página. Vocês me mandam a foto e a página de vocês, que aí eu convido as pessoas aí. Eu posto na minha página e chamo pra ir curtir a página de vocês também. É uma forma de também divulgar a página de vocês. Já foram, Neidinha, já foram. Cleusa de Lima, me chama no WhatsApp, Cleusa, tá bom? Que aí eu te mando o catálogo, tá? Quem quiser ver o catálogo das camisinhas, gente, das joias, é só me chamar no Zap, tá bom? Quem tiver o meu zap puder pôr aí, que eu esqueci de anexar. Mas é 011-969-1374-36, tá, gente? Aí vocês pode me chamar lá. Aí, eu mandei aí. Olha. Mas não vou colar agora, porque senão vai sujar o meu papel com o que eu vou fazer aqui. Então, ela vai ser pra depois. Regina Pimentel, menina! Estava perguntando cadê você. Onde é que você tava, mulher? Onde é que você tava? Que você sumiu. E como é que tá meu amigo Bonifácio? Como que tá o Boni? Tá bem, Boni? Aí, gente, agora eu vou passar uma mão de verniz fosco, tá, ó. Na minha peça branca, ó. Esse verniz aqui é da Fucolor, tá? É o verniz fosco, eu gosto dele porque ele não altera nada no nosso trabalho.
Não faça o que eu faço, faça o que eu mando. Coloca o verniz na vasilha, tá? Mas é que o meu tá acabando ali do vidro, então eu tô fazendo isso daqui. Mas o certo é vocês pôr numa vasilhinha aí e pegando, viu, gente? Não é pra fazer o que eu faço, não. Já falei isso pra vocês. Faz o que eu mando e não faz o que eu faço. Quer dizer, algumas coisas. Que belezinha. Meninas, por dentro eu vou forrar ela com esse papel também, tá? Eu vou pôr aqui, porque agora aqui não dá pra despejar, né? Aqui vai cair. Vamos comer pastel, vamos! Estamos chegando aí, hein, Lucimar? Daqui a pouco nós chega tudinho aí, começou o pastel todinho. Mas olha, gente, fazendo vontade na gente, vê se pode. Rosana Santos, boa noite. Etienne, quanto tempo, menina? Onde é que tu anda? Que tu tá sumida? O que foi? As suas também já estão saindo da forma. Tutinha, tia. Quero ver essa semana minizinha saindo pelo ladrão. Tá? Saindo pelo ladrão nas caixas bonitas que vocês vão fazer aí. Quero só ver. E capricham, hein? Que eu quero mostrar trabalhos bafônicos de vocês. Capricha. Vocês podem postar também. E aí vocês colocam a hashtag Minizinhas da Nildinha. Que aí eu vejo lá e já compartilho também. Tá? Nina Moraes, boa noite. Tá, né, Rosana? Deus do céu, eu coloquei o contato aí, tá? Bonifácio tá ótimo. Ah, meu Deus. Esse papel é de decupagem, sim.
Janice Dias, boa noite. Grace Elizabeth. Obrigada, Rosana. Boa noite, Clara. Dorme com Deus. Valéria Coronato, boa noite. Célia Bonfim, boa noite. Ivanita, boa noite, chegou atrasada. Chegou não, amiga. Tá bom, Regina. Beth Dumont, boa noite. Rosa Caramiro. André Elias, Aline de Fátima. Bom, boa noite, Rosinha, tudo bem? Lourdes Tanzani, boa noite. Tanzini, né? Tanzini. Boa noite, Lourdes. Bom, agora vamos ao que interessa. Então, agora, gente, eu vou pegar essa cera aqui, ó, tá? Essa cera, pasta cera betume aqui da Fucolo, é o marrom Vantique, tá? Ele é um, na verdade, ele não é um marrom, né? Ele é um vermelho meio queimado, meio uma coisa assim. Então eu vou pegar aqui a minha pasta, ó, marrom Vantique. Marrom Vantique que eu tô chamando, gente, nem tem marrom aqui escrito, ele é Vantique só. É porque eu era acostumada com o Van Dyck da tinta em pintura em tela, que é marrom Van Dyck. Aí, então, por isso que eu tô falando. Mas ele é só Van Dyck, tá? Tiro aqui o excesso. E agora eu vou, ó, estragar meu trabalho. Como as meninas falam. Ah, não, você não vai estragar isso daí, né? Vou sim.
que você fez isso? Tava tão lindo. Olha, eu dei uma molhadinha no meu pincel no solvente, tá? Pra tirar um pouco da cor. Que solvente é esse? Pode ser qualquer tipo de solvente, tá, gente? A Focola ela tem um solvente também, tá? Mas esse que eu tô usando aqui é querosene que eu tinha aqui do lado aqui. Tá? Só dá uma olhadinha, ó. Porque eu quero que o fundinho fica. Não pode ficar branco o fundo, tá? O branco ele é para fazer um fundo, mas não é para ele ficar branco. Então, ó, ele tem que sair. Eu vou trabalhando aqui o Van Dyck, ó, a cera em pasta Van Dyck. Vocês não têm peça porque ela é linda. Olha, gente, que coisa linda que fica. Ela vai dando uma cor assim. Maravigold. Gostou, Gilda? Já pede a pasta de vocês, marrom Van Dyck, que olha. É o Van Dyck. Não é marrom Van Dyck, é Van Dyck. É que ele tem um marrom
A mistura dele. Agora, eu vou pegar aqui um pedacinho de paninho. Vou limpar aqui as pontinhas da minha joia. Meu papel também. Tô limpando, ó, suavemente. Olha, eu vim dar uma limpadinha aqui no papel, ó. Em cima do papel não acontece nada porque ele tá envernizado, tá, gente? Se não tiver, aí a gente vai tirando onde que borrou, os borrãozinhos, e isso automaticamente já vai ficando uma sombrinha também. Olha que coisa linda, minha gente. Fala se não é um escândalo. Ai, eu tô chonada. Aí agora eu vou fazer aqui embaixo. Essa é a pasta cera marrom Van Dyck, olha. Marrom Van Dyck não, gente, é Van Dyck. Marrom é a outra tinta. Não sei se for pedir lá, vocês peçam o Van Dyck. Trabalhar meu pezinho. Aqui. Obrigado, Lourdes. Obrigada, Isabel.
Olha, o próprio sujeirinha do pincel já faz um sombreado aqui, ó. E assim, gente, a cera, essas ceras é ótima para fazer um sombreado, viu? Olha. Fica uma coisa bem suave. Ó, só com a sujeirinha que tá no meu pincel, eu já consigo fazer um sombreado aqui, ó. Em cima do meu papel. Quando eu descarreguei todo o pincel, aí eu venho fazendo isso. Só com a sujeirinha que tá no pincel. Olha. Um sombreadinho bem discreto. E aqui agora eu vou limpar. Balançando tudo aí, né? Quando eu colocar papel aqui dentro. Eu vou fazer assim em cima do papel aqui, ó. Dá uma envelhecidinha nele. Vocês viram que eu tô com o pincel que eu umedeci no removedor. E agora eu tô dando uma esfregadinha no papel, que não tem problema, porque como ele tá envernizado, ele não vai rasgar, tá, gente? É lógico, não vai pôr toda a força do mundo aqui não, tá? Só pra dar uma envelhecidinha de leve. Mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Bem suave. Agora eu vou fazer aqui. Obrigada, Cidinha. Obrigado, meninas. Sim, vou colar papel por dentro e vou envelhecer, igual eu tô fazendo aqui. Tá? Meninas que não sabem, nós temos um grupo, tá? Que é o grupo Arte Terapia. É um grupo de aula mensal, tá? Quem quiser fazer parte. Nós temos uma aula toda semana, ao vivo.
E quem tem acesso ao grupo, quem entra para o grupo, tem acesso a todas as aulas que já está no grupo, tá? Você paga R$ 60 por mês e você tem direito a todas as aulas que está no grupo e mais uma aula toda semana. Quem quiser participar, fazer parte do nosso grupo Arte Terapia, estão convidadas. Tem bastante gente lá já. O marrom Van Dyck, ele tem uma sutileza de rosa, vermelho, marrom. Então, assim, com todas essas cores que você expor, vai combinar. Olha, gente, agora eu vou limpar, ó. Quando vocês pedirem, pede o solvente também que tem da Flucolor mesmo, próprio para isso aqui, tá? Porque às vezes tem gente que tem alergia a outros produtos, né? E lá já tem o produto certo para vocês fazer isso aqui. Olha, gente, que lindeza que ficou esse puxador. Aqui em cima pra ficar pra fechar com chave de ouro. E eu sempre gosto de pôr uma colinha branca. Põe também a outra colinha. Tô só limpando meu pincel aqui na tampa. Olha, gente, o que vocês acharam? Ficou assim, murchadinho. Ficou um luxo, né?
Eu gostei. Obrigado, Selma. Então é isso, gente. Pode ser que de repente eu mude alguma coisa aqui, tá? Se vocês quiserem pintar as pedrinhas, tudo, tá? Pra ficar. Pôr tom sobre tom. Pintar elas coloridinhas, tudo fica bonito também, tá? Pôr um rosa aqui. Ou deixar tudo branquinho mesmo como tá, tá? Aí é a gosto de vocês, tá? Olha, mas ficou bem legal. Se quiser colocar também uma fita aqui em volta, uma fita de voal bonitinha, fica bonito também, tá? Aqui na volta da tampa da caixa. Tem várias coisas que pode fazer. Aí aqui eu passei tudo isso aqui. Se vocês quiserem depois passar uma mão de verniz também para ficar brilhando, porque aqui fica meio fosco, né? Eu gosto assim. Mas quem quer deixar muito, muito brilho, alguma coisa assim, também fica legal. Eu também gosto, tá? Então, é isso, meninas. Aqui está a nossa pecinha linda, tá? Todas essas peças aqui eu tenho no meu catálogo, tá? Esse puxador eu tenho. Temos esses pezinhos também, tá? As minizinhas faz parte da nossa nova coleção. E é isso. Quem quiser estar adquirindo os nossos produtos, é só nos chamar no WhatsApp, tá bom? Eu já coloquei o WhatsApp aí, é 969-1374-36, para quem quiser, tá bom? E é isso, minha gente. Quero ver quem vai fazer minizinha aí essa semana, que tem muita gente que tem minizinha em casa. Vamos desenrolar isso aí, gente. Vamos desenrolar essas minizinhas, vamos tirar elas da caixa. Vamos tirar elas do guardado aí. Olha, tô dando uma sombreadinha maior aqui na volta. Certo, meninas? Então é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada pela presença, tá bom? Quem quiser, obrigada pelas estrelinhas que eu ganhei 225 estrelinhas. Oi, que bom! Obrigada, gente. Obrigada pela presença de vocês, pela paciência, pelo carinho, tá? Muito obrigada por tudo. E é isso, tá? Quem tiver interesse é só chamar. Quem quiser participar do grupo Arte Terapia também estão convidadas. E beijo para vocês. Fiquem com Deus. Boa noite e que Deus abençoe todas vocês e proteja de todo mal, tá bom? Um beijo para vocês, fiquem com Deus. Tchau!